Tá no parque, pai e filho, e eu prestei atenção. É um cavalo amuleto, genética de campeão. Não tô querendo brincar, e eu vi o povo falar que é bisneto do Roxão. Esse aqui é a atração. Eu digo em minha filha. Alô, amigos, aqui já na primeira cavalgada do nosso livramento, na concentração dos vaqueiros. Às 17 horas eu estarei saindo, estou aqui com o secretário de Agricultura. Queria saber aqui como é que está sendo a realização dessa primeira cavalgada, Gabriel Mourinho. É uma satisfação, poeta Neto Ferreira, estar aqui na primeira cavalgada, enquanto secretário de Agricultura, na primeira cavalgada do nosso Senhor do Livramento, onde estamos, para que já estão chegando, está logo mais na DC, receber a bênção do padre. Isso é cultura, isso é uma realidade que não existia, né, no nosso município, que nós estamos começando a resgatar, ainda não é o ideal, mas para o ano vai acrescentando, aglutinando e vai dando mais certo para poder nós chegar numa cavalgada ideal, a qual nós queremos. Isso aí, escutamos aqui o secretário de Agricultura, Gabriel Montenegro. E agora vamos escutar o poeta Solo aqui, como é que ele tá vendo o evento, a primeira cavalgada em homenagem à Nossa Senhora do Livramento. Poeta Solo, como é que você está enxergando esse primeiro evento aqui na nossa Livramento? É um prazer imenso hoje estar aqui e dizer que a primeira cavalgada, através da Secretaria do Trabalho, da Cultura, através do meu amigo Gabriel de Barbim. E a cultura do Livramento, ela é rica, e tem muita gente rica na cultura nordestina e na cultura do Livramento. Essa festa é maravilhosa, é a primeira cavalgada de Nossa Senhora do Livramento, com essa equipe forte que nós temos. Graças a Deus, na cultura, nós estamos de parabéns, e hoje vai ser uma festa muito maravilhosa mesmo. Exatamente, também aqui com a gente o poeta Anderson Rodrigues, que daqui a pouco, juntamente com seu irmão André Rodrigues, estarão fazendo a abertura da cavalgada na concentração dos vaqueiros, com muito show de improvisação. Poeta Anderson Rodrigues, como é que você está vendo esse evento aqui hoje? Meu poeta, muito obrigado, agradeço a Deus primeiramente por estar aqui com vocês, né? Essa rumba de amigos, artistas, agoiadores, poetas em geral. Agradecer ao meu amigo Neto Ferreira, o poeta que está aqui presente, e a Gabriel, e a todos os outros que estão aqui. Muito obrigado, e a satisfação é toda minha. Cavalgada em Livramento será grande animação. Selarei um bom cavalo, perneira, chapéu, gibão, na corona, alegria, no alforje, poesia e amor no coração. E o poeta Neto Ferreira disse, o poeta André Rodrigues disse, só são 30 minutos que me sento, mas recordo a infância por inteira, das peladas que eu ia sem chuteira, retornava trazendo um ferimento, da espora que furava o jumento para chegar mais depressa na cidade. Mas jumento não tem velocidade, é perdida a pessoa usar espora, e todo dia me sento meia hora no batente da casa da saudade. E pinto o moteiro a cascavel do repente, vaqueira para pegar touro, não fazer outro trabalho, botar badalo e chucalho de pra qualquer bebedouro, costurar chapéu de couro, botar tampa e rabichola, curte couro, vestir sola, serra chifre e capa bode. E quem é vaqueiro não pode ser cantador de viola. E agora é tudo. Nosso abraço aqui do grande poeta, boiador de Camalaú, quase vizinha a minha terra prata. A primeira cavalgada de Livramento será sempre uma honra para nós. Teoricamente, somos do Livramento. Na declamação, deixa aí para o poeta Neto declamar. Obrigado. Poeta Rômulo, qual a expectativa do evento de hoje aqui na cidade de Livramento? Como você enxerga a primeira cavalgada em homenagem à Nossa Senhora do Livramento? A nossa expectativa é a melhor possível, já que essa cavalgada foi ideia minha, modéstia à parte, mas eu comecei com o secretário e coloquei isso para ele já há alguns meses atrás, para a gente fazer uma cavalgada, juntando vaqueiros daqui, e ele
aproveitou a ideia e teve a atitude de fazer acontecer. Né? E nós, como primeira cavalgada, achamos que vai ser um sucesso e para o ano deve ser melhor ainda. Exatamente. Vamos encerrar com o apoiador de Camalaú, finalizando aqui para o canal do poeta Neto Ferreira. Ea, ô Neto, muito obrigado. O clima tá diferente, que pra mim é um prazer cantar hoje pra essa gente. Mas tá, eu vou viajar, mas vou prometer voltar, cantar pra vocês novamente. Oh, obrigado, meu amigo. Asfalte a sua estrada comprida,
boiadas mais compatíveis à estrutura da corrida. E mais fé, porque sem fé ninguém bota fé na vida. Que o tempo cure a ferida que a tristeza causar. Que o mundo é perigoso e todo mundo vai achar um Judas pra nos trair e um Calvário pra passar. Peço a Deus pra sempre olhar quem entra nos matagais, de perneira e de gibão, boi na frente e eles atrás, que entra ali sem saber se volta ou não volta mais. Os irmãos Rodrigues para você, Anderson e André Rodrigues, do Dupla Jovem aqui de Livramento. Agradecer ao prefeito Nananda, agradecer ao secretário da Agricultura, Gabriel Montenegro, pelo convite, pela parceria. E agora vamos cantar um mote para a dupla. Quando tudo parece estar perdido, Deus do nada nos mostra uma saída. Mote em decassílabo para os irmãos Rodrigues. Quando tudo parece estar perdido, Deus do nada nos mostra uma saída. Quando tudo parece estar perdido, Deus do nada nos mostra uma saída para a dupla Anderson e André Rodrigues. Mote para a dupla é: quando tudo parece estar perdido, Deus do nada nos mostra uma saída. Mote decassílabo para André Rodrigues e Anderson Rodrigues. E nós caímos, e Deus nos testa medindo a nossa fé. Ele quer que a gente chegue até o extremo da fé que conduzimos. Quase todo aperreio que sentimos é pra nossa coragem ser medida. Uma cruz, um espinho na ferida não condizem você ter desistido. E quando tudo parece estar perdido, Deus do nada nos mostra uma saída. Mergulhe em profunda depressão, vê o tempo passando devagar. O seu plano é de se suicidar, mas depois que Deus vem e bota a mão da pistola, ele tira a munição, corta a corda do mal, joga a bebida. Vai embora o instinto de homicida e o prazer de viver é devolvido. Quando tudo parece estar perdido, Deus do nada nos mostra uma saída. A gente se vê sem céu, sem chão, uma noite de sonho exausto. Quando a tarde nos leva ao holocausto, quando o quarto nos traz a solidão, Deus de ponta de pé estende a mão, deixa a tarde da gente mais florida. Quarto em paz, aconchego na dormida, noite esplenda e o dia colorido. Quando tudo parece estar perdido, Deus do nada nos mostra uma saída. Minuto e não se esconde, é a bússola de todo pecador, é caminho de paz, rio de amor, e se tiver o maior não sei aonde. Quando faço pergunta ele responde, pra deixar minha fé fortalecida, minha estrada mais longa, mais florida, e o meu dia com muito mais sentido. Quando tudo parece estar perdido, Deus do nada nos mostra uma saída. Ações só Deus gosta de fazer, e em silêncio Deus gosta de falar.
É preciso somente acreditar que a vitória de todos vem do crer. Persistir sem cair, que esmorecer é para os fracos que cansam na subida. Deus é bom, é o Pai de nossa vida e vai cumprir o que tem nos prometido. E quando tudo parece estar perdido, Deus do nada nos mostra. Palmas para a dupla Anderson e André Rodrigues. E finalizando com o gênero final, Boi na Cajarana para todos os vaqueiros. O refrão é bom para animar, né? Bora. Bora. A gente conversa com você, meu irmão. Vamos lá. Aqui tem que ser livre, né? Eu quero um boi amarrado no pé da cajarana, me amarra o boi no pé da cajarana. Bora, mané, ré, partida. Vaqueiro tem que fazer cerca pro boi não passar, vazando e para plantar, coxo pro gado comer. Se a casa adoecer, tumba mel de italiana ou uma dose de cana, que é bom pra quem tá gripado. E eu quero um boi amarrado no pé da cajarana, me amarre o boi no pé da cajarana. Bota pra correr, viu? Patrão, o boi vem de todo jeito. Já botei um guarda-peito, já encerrei um gibão. Já tô de luva na mão e um par de bota bacana. Já afiei a Suzana e um 32 carregado. Eu quero boi amarrado no pé da cajarana, me amarro o boi no pé da cajarana. Vaqueiro, eu sou lhe contrato, se você cantar toada, se gostar de vaquejada e com gado manter contato. Se correr com boi no mato, daqui pra Sussuarana, torando o pé de umburana, deixando a giga empenada. E eu quero um boi amarrado no pé da cajarana, me amarre o boi no pé da cajarana. Bicho, vou correr atrás do bicho pra estremecer a terra. Ele está dentro da serra e já faz mais de uma semana que ele entra na gentirana e vai sair do outro lado. Eu quero boi no pé da cajarana, me amarre o boi no pé da cajarana. Diferente dos meus outros animais, branco na frente de trás, preto na parte da frente. Quando escuta a voz de gente, entra no mato e se dana, e passa mais de uma semana sem se aproximar do gado. E eu quero um boi amarrado no pé da cajarana, me amarre o boi no pé da cajarana. O boi de frente, laçar, depois amarrar. E se a casa acorda torar, eu coloco na corrente. Dizem que o boi é valente, mas comigo ele se engana, que quem nasceu na savana não se assombra com gado. Eu quero um boi amarrado no pé da cajarana, me amarre o boi no pé da cajarana. Saiu aí o verso.